Sejam muito bem-vindos a mais uma transmissão da LBA TV. Eu sou o Lucas Oliveira, narrador do Fox Sports, e nessa bela parceria, a partir dessa rodada, então, trazendo melhor qualidade para as transmissões de vocês. Desta vez, então, Spartans e GNG pela série Bronze da LBA 2024, mas vale a pena ressaltar. Pode ser o confronto da fase de grupos para essas duas equipes e talvez para a série, né? Cotados como favoritos para ganhar a série Bronze. Os dois já vão se encontrando no primeiro jogo dos dois times na competição. Conseguimos ver alguns reforços aí do time do GNG. Paolo, ex-Marco Bulls. Caio Kichel, ex-Marco Bulls também. Técnico ex-Marco Bulls aqui também. Foi o técnico da última temporada aí do time do GNG e vai sendo de novo. E o Jordan, direto do Celtic Souls, o time jogou há pouco aí. Começou a temporada passada no TLB, transferido para o Celtic Souls e agora essa temporada aí, então, com o GNG. Por falar em transferência, Eliezer, que jogou pelo ACF Canoa na Série Prata no passado, jogando pelo Spartans agora aqui então. Vesner, sendo à esquerda essa imagem aí, jogou pelo Spartan na Série Ouro. E agora então os dois, o Sidney também, que vocês podem ver ao meio dessa imagem, ali próximo ao logo, atrás do NAP aí então. Jogou pelo Jamal na temporada passada e atualmente os três grandes reforços já no time titular do Spartans. O Nap aí é praticamente o jogador que simboliza o elenco do ano passado. Ele teve mais destaques aí entre essa equipe, entre esse elenco atual aí do time do Spartans, o único titular daquele elenco do ano passado. E, claro, para completar o quinteto, Felipe, camisa 9, então, estreia dele na LBA. Então, vamos ver o que aguarda aí nosso querido Felipe, jogador com passagem aí pela União. O que faltou aí para o time do GNG, então? Maurício, claro, a falar agora do ano passado do GNG também, né? Maurício Machado aqui, no meio dessa imagem, MVP da Série Bronze, apenas MVP da Série Bronze. E da Rosa aqui na sua esquerda. Também participou aí da campanha GNG 2023. Alguns detalhes aí em relação à mesa, sendo acertados aí em relação à inscrição dos jogadores. Não, claro, não escrevendo agora, né? Mas confirmando as inscrições. Confirmando aqui as inscrições na mesa, confirmando a numeração certinho. E tá valendo! Sobe a bola agora aqui pro confronto Spartans GNG. Primeira posse é do GNG, floater do Caio, não converte, rebote do Nap. Pede a bola aqui o Cid. Acelera pela direita, abertura no Felipe. Tem desvantagem numérica o time do Spartans. Já acontece a abertura no Vesner. Ele mesmo pede a jogada. Abertura aqui no Felipe, tem espaço, quinta pra cima do Caio, 10 segundos, finais de ataque, primeiro ataque do Spartans, não converte o Nap, rebote ofensivo dele, bloqueio do Paolo pra cima dele, rebote ofensivo, não converte o Spartans mais uma vez, o Gantinho não cai também, Cid brigando pela posse. Transição agora, virar de jogo, 2 pontos de NG, aos trancos e barrancos. O Spartans não consegue a primeira bola e na volta o GNG castiga. Bola agora no Nap. Tenta o giro, abertura aqui pro time do Spartans. Não cai a bola de três do Cid, rebote defensivo com o Paolo. Jordan acionado. Marcação, quadra inteira do Vesner em cima do Jordan. Deixadinha aqui no Paolo, a bola sai pelo lateral e bate aqui no tripé. Agora sim, uma mexidinha na câmera. Estamos de volta. Caminhada agora do Vesner, então. Bola de graça, o GNG segue 2-0. Marcação, pressão do time do Spartans, quadra inteira. Eliezer no Maurício. Interessante a mismatch aí pra mim. Eliezer mais alto, mais forte. Bola agora já com o Jordan. Faz o gancho, não converte. Rebote do time do Spartans. Maurício com ela.
Conseguiu ali o roubo, volta de bola. Lateral agora aqui para o time do Spartans. Passe no meio no Wesner. Vai trabalhar do zero o time do Spartans, atrás do placar. Tem que procurar uma resposta. Cid com a bola de novo. Abertura no jeito no Eliezer. Passe no meio agora aqui para o Nap. Tenta o giro, procura a bola, acaba achando. Joga a bola, transição para mim. Eu dominei essa bola. Não consegue se encontrar no ataque o time do Spartans. E os dois times realmente aparecendo bem aí com as suas defesas. Marcação próxima, física, pegada. Bola já com o Caio. Passe agora no da Rosa. Tem espaço. Aí mesmo de três, não converte. Paolo no rebote. Abertura no Maurício. Ataca pelo meio. Bola sobra aqui pro Wesner. Tenta pra cima do da Rosa. Passou do primeiro. Ele contra o Caio. Bandeja esquerda. Tem o contato em cima dele. Reclama dali com a arbitragem, mas segue o jogo. Paolo com a bola agora, tem a virada de jogo aqui, prefere segurar um pouco mais e mais uma bola que sai pela lateral, agora vindo para a mesa de arbitragem em vez da transmissão. É com emoção o confronto clássico Spartans de NG. Atrás esperando as 24 segundos cair para 19, para estar de acordo como estava quando a bola saiu. Tapinha do Cid ali para cima do Caio. Infiltração dele, arremesso de meia distância, é curto. Rebote time do Spartans. Infiltração agora da Rosa, step back dele, não converte. Rebote do Paolo, mais um para ele. Não converte, Nap no rebote. E o da Rosa reclamando de contato do Nap ali. Eu achei que o Nap nem viu o da Rosa no lance e acabou conseguindo brigar por espaço. Virar de jogo agora aqui, chegando Eliezer. Bola trabalhando no perímetro, já chega no Cid. Bola sobra aqui na direita no Nap. E o Spartan se embanana sozinho pela terceira ou quarta vez no primeiro quarto. A quadra ofensiva, também a quadra ofensiva do Spartan deixando a desejar aqui nesse começo de primeiro quarto. E assim passados 3 minutos e meio de jogo. Falta agora é do próprio Spartans, né? Pede substituição aqui. Talvez tenha sentido um pouco o jogo. Mazardo já chamado aqui no banco para substituição. Ligação direta agora é no Jordan. Antesportiva marcada. Provavelmente do próprio Felipe. Agora sempre entra na confira que foi do 9 do próprio Felipe. Substituição entrando Mazardo aqui então no lugar do Nap. Troca aí o pivô, o time do Spartans. Quero ver essa marcação em cima do Paolo na sequência. Vamos comentários na live aqui então, logo na sequência. Agora sim. Abrir os comentários na live. Rogerinho criticando uma hora atrasado. Cara, basquete competitivo é isso, cara. Tem jogo que dura 2 horas, tem jogo que dura 1 hora só. Então fica a informação para time, meu querido Rogerinho. Acontece. Cai agora com a bola, briga pela posse aqui o Eliezer. Sobra para o Felipe e acelera para a direita. Virada de jogo no Wesner. Contato a rodo do próprio da Rosa, provavelmente. Então, falta dele marcada, vai para o lance livre o Wesner. Comentário na live do Omar Freites, aí, jogador do elenco do Spartans. Não contribuindo aqui para o elenco hoje. Já tem 15, inclusive, o Spartans hoje, tá? Então, realmente, parece estar competitivo para pegar a lista pro jogo. Bora, Spartan! Bom jogo, torcendo desde casa. Próximo, tô com vocês. Craque, Omar Ramon, hein? Inclusive, que ano passado jogou pelo Cambrários no mata-mata, em playoff, contra o GNG e praticamente ganhando sozinho aquele jogo eliminatório pro GNG. Então, tem a fama já de saber o caminho para punir o GNG aí, então, nosso querido Omar Ramon. Bruno Oliveira, vamos ver se está atento. Boa tarde. Atento nada. Atento estão os jogadores. Eu estou aqui meramente ilustrativo. Maurício com a bola agora. Ataca pelo meio. Vai no gancho, não acha a cesta. Rebote do Felipe da Rosa, contestando ele de perto.
Bola séria com o Sparta, inclusive conversão aí do time do Sparta no lance livre. E logo após bolinha do GNG, então aí 4-1, placar oficial. 6 minutos e 15 para o final do primeiro quarto. Infiltração do Jordan, vai na bandeja, lá dentro! Substituição Spartans. Vai entrar aí Patrick, outro jogador que atuou pelo elenco 2023 do Spartans, talvez até para mudar um pouco a característica da marcação. Já saiu um jogador aqui, inclusive. Segue o Cid em quadra, segue o Vesder, segue o Eliezer. Tinha saído o Nap antes. Não lembro quem que estava em quadra. Ah, o Felipe acabou saindo. O Felipe acabou saindo até porque talvez a esportiva tenha mudado um pouco a opinião do técnico aí sobre o começo de jogo dele ou a atuação que ele estava tendo no jogo. Acho que estava marcando bem até o Jordan, até a esportiva ali também. Mas falta do Patrick agora em cima do Maurício. Me pareceu uma falta tática, né, pra impedir esse passe embaixo na linha de fundo. Caio com a bola agora. Aciona o da Rosa. Pinta dele, ataca pela direita. Vai na infiltração, consegue subir livre, não converte a cesta. Falta talvez do próprio da Rosa. Foi do Paolo, na verdade, esse lance, então. Segunda falta coletiva do time do GNG recém. Uma falta pro da Rosa, uma pro Paolo. Enquanto isso, o Spartas com 3 já. Talvez o Felipe tivesse mais de uma falta, inclusive, tá? Ele tava marcando firme, tava marcando forte. É bem possível que ele tivesse feito mais algumas faltas. Vesner no airball aí, então. Se não tem airball no jogo de basquete, vamos para mais alguns comentários aí. Norielis Pérez, curtindo a estreia do Eliezer aqui na LBA pelo Spartans. Jordan com a finta, Eliezer na contenção. Tenta o giro para cima, marcação, tem espaço, ataca pelo meio, roubada do Mazardo para cima dele. Acelera o Eliezer, vira de jogo no Patrick, vem na velocidade, bloqueando o Paolo! Ele tem esse efeito na defesa do GNG. Tu acha que tem espaço, que tá livre, mas mostra que não tá, e o Paolo Jordan no roubo do da Rosa! Mais 2 pontos, GNG, movimentação no banco do Spartans pro tempo técnico. Arremesso de 3 agora do Patrick, a bola acaba não caindo, da Rosa acaba aqui no chão, reclamação para cima da arbitragem. Jordan com ela, vira de jogo próprio da Rosa, tem o Maurício na virada, acionado. Ataca pelo meio, vai no gancho, lá dentro! 10-1, GNG, em meio primeiro quarto e tempo técnico do Spartans. Rápido intervalo, já voltamos. Estamos de volta, elenco do GNG aí então com o Caio, Maurício, da Rosa e o Cauê vendo do banco aí então, no lugar do Jordan e Paola aí seguindo em quadra, um expoente técnico aí realmente no primeiro tempo, primeiro quarto aí do time do GNG, cravando 1000 rebotes, da Rosa com seus roubos, assistências,
Bola recuperada pelo Lézer agora, vem na bandeja da meio da distância, ali no meio do caminho, tentou o arremesso. Bora, vamos, Maurício, vamos. Com o cara de bandeja, acabou não caindo. Virado de jogo agora aqui pro Cauã. Virado de jogo, chegando o Caio. Passe na zona morta, fina do time do GNG. Ataca agora pelo meio aqui o da Rosa lá dentro! Dando apenas GNG nesse primeiro quarto. Spartans sem nenhuma cesta de quadra, 6 minutos desde que começou a partida. Bola agora na linha de fundo. Mazardo com ela, tenta virada, Caio com ela. Quinta pra cima da marcação, ataca pelo meio. Cruza a quadra, abertura agora no Cauê. Não acha a cesta de três. Ele gosta dessa bola, mas não caiu dessa vez. Gancho agora do time do Spartans, sem sucesso pro Vesner. Caiu com a bola agora, vem na bandeja de esquerda lá dentro. Mais 2 pontos, GNG. Tá fácil, hein? É basicamente defender o ataque que o Spartans não consegue converter. E na volta o GNG aproveita uma transição rápida aí, tranquila, sem muitos marcadores. Mazardo com a bola agora, virada de jogo pro, livre pro Sidney. Bara infiltração, gancho de direita, não acha a cesta. Bola recuperada agora aqui pro Patrick, finta pra cima da marcação, tenta o giro agora aqui. O Cid, abertura pro Mazardo, bola de meia distância, não cai. Rebote do Paolo. Técnica agora. Uma técnica para cada lado, aparentemente. Na verdade, uma só, para o Spartans. Tive a impressão que foi do 13. 13 é então. Cid. Ganhando a técnica, posso, pelo que entendi, vai ser do Spartans depois. Substituição do time do GNG com muita turbulência, então acho que o próprio Maurício pedindo para sair. Mas quando ele viu o jogador que ia entrar, ele contestou o banco para ser outro jogador, na verdade, para entrar no lugar dele. Por questão de altura, né? Não por habilidade, qualquer outra coisa, a opção do técnico aí foi por esse jogador. E foi exatamente isso que o técnico respondeu para ele. Comentários na live aqui então, Matheus Henica, craque de bola aí então. Destaque do time do Recreio da Juventude, último jogo deles. Jogaço, hein? Boa transmissão, meu querido Lucas. Que abraço, meu querido. E claro, era pra ser jogaço, né? Até aqui um time jogando só. Fernanda Campos, bora, GNG, torcendo pelo Maurício aí, nossa querida Fernanda Campos. E também, claro, em consequência aí, o time do GNG. Fred, grande pivô aí. Fred Scher. Pivô aí do time do Spartans, temporada passada, torcendo pelo Spartans aí, mandando saudade desse time. E Tomás França comentando outra coisa na narração hoje. Quem sabe, sabe, né, Tomás? Quem sabe, sabe. Rebote agora do time do GNG, fino da Rosa. Perde o controle da bola, quase bate no tripé aqui e é de base a transmissão aqui. É só elogiar, Tomás, é só elogiar que os crimes acontecem. Bola já com o Patrick. Nap volta ainda no finalzinho do primeiro quarto. Quinta agora do time do Spartans. Sobe o Nap, consegue a sexta. Não é à toa que é o jogador com mais destaques do time do Spartans ainda no elenco aí na temporada 2023. Bola de três pro time do GNG na resposta. Segundo o Maurício, não era pra entrar, tá? Contato fora da bola aqui, o Cid deixa o Cauã no chão. Agora veio contar de volta, falta na volta aí dele. Juvenil, Cauã, né? Caiu na provocação aí. Passe embaixo agora, mais uma falta do Cauê mesmo de novo. Entrou há pouco, já fez algumas faltas em sequência. Segunda dele aí, segunda mesa. Então, oficialmente tem duas aí o Cauê.
entrou faz pouco tempo, já fez as duas faltas que tinha, direito, né? E é substituído. Não converte o primeiro lance sem o Nap. Diferença de 14 pontos aí no primeiro quarto. 4 faltas coletivas para cada lado, próxima falta vai ser 2 lances. Bola já com o time do GNG. Arremesso de 3 acontece, mais uma dele! Camisa 14 do GNG com 2 em sequência de 3. Não tem na minha cola, botaram na súmula aí no instantes depois que eu tinha pego as informações da súmula. Então ficou devendo aí o nome do camisa 14 para esse quarto. No próximo eu vou trazer a informação. Briga pela posse aqui só para o Spartans. Patrick com ela. Faz a fita para essa marcação, sofre o contato faltoso. Informação chega aqui para mim dos bastidores, o 14 chama Vicente aí então, do time do GNG. Substituição aí pro time do GNG, entrando Igor, ex-jogador do Embaixadores aí então. Não vi quem acabou saindo, mas bem reforçar os dois elencos para essa temporada, até aqui. Tendo mais sucesso de GNG, o próprio Vicente, camisa 14, fez mais pontos que o Spartans inteiro nesse quarto. Então mostra realmente a dificuldade que está vivendo o Spartans. Agora empataram com o Vicente. Abertura na zona morta agora aqui para o Igor. Step back do time do GNG, sobra no Paolo, tem o Vicente aberto aqui no Ferro da Rosa embaixo, passe de costas da Rosa, acabou inventando aqui. Lateral pro time do Spartans. Roubado do GNG agora, Vicente acionado, vem na bandeja direita, a moral dele é bola de três, né? Bandeja já é um pouquinho mais difícil. Arremesso de 3 times de energia, a bola acaba não caindo. Briga pelo rebote, aliás, ele não busca essa bola. Falta do time do Spartans agora, provavelmente do Cid. Vai pro lance livre do GNG na sequência, últimos 22 segundos do primeiro quarto, 20-6 GNG. Guilherme Lopes, o mito, a fera aí, jogou. Não só jogou, deu show pelo time do Spartans na temporada 2023 aí então. Prestigiando aí a estreia do Spartans na Série Bronze. Conta um dos seus grandes rivais aí, né? Na curta história do Spartans no adulto, o GNG com certeza é uma rivalidade interessante. Virada de jogo agora aqui para o time do GNG, numa transição rápida, mais uma falta, dessa vez do Vidalete, cada vez mais o elenco do Spartans parecendo com o do ano passado. Terceiro jogador em quadra aí ao mesmo tempo. Tem 3 jogadores em quadra ao mesmo tempo aí do elenco do ano passado. Recorde aí para esse time do Spartans no dia de hoje. Faltando 11 segundos para o final do primeiro quarto aí então. Falta do Vidalete, os 3 para quem não sabe é o Nap, o Vidalete e o Patrick. Completando esse elenco em quadra atualmente aí o Eliezer e o Cid. E o próprio Guilherme Lopes comentando que tá vendo da Itália, e transmissão internacional ao vivo aqui então, da LBA TV, Eliezer com o floater, não converte, últimos 4 segundos do primeiro quarto, 2, 1, final do primeiro quarto, 24-6, GNG nem tomando conhecimento do adversário nesse primeiro quarto. Tomás França aí com o bordão. Tendo dito isso, final da bronze definida. GNG Embaixadores. É possível, tá? Começa especulações que talvez pro Spartans não dê essa temporada aí também. Mas... vamos pro rápido intervalo e já voltamos.
Estamos de volta com as emoções do segundo quarto. Não parece que durou aí nem um segundo esse intervalo. Não para as emoções, então nem botamos nenhuma propaganda aí, nenhum patrocinador aí nesse curto tempo. É ação atrás de ação. E aí sim, começou então o segundo quarto, bola já com o Spartans. Segundo quarto aí então começando com algumas mudanças do time do Spartans, inclusive Lafa aí enquadra, o Igor consegue a roubada pra cima dele. Paolo na passada, contestado, roubo do Cid pra cima dele. Bola presa aí, reclama de abraço aí o Cid, mas recentemente essa regra não faz tanta diferença aí pra esse contato aí de bola presa. Realmente está com, acho que não lembro nem esses dois braços abraçando o adversário. Configura mais tanto falta como antigamente assim, acho que ainda assim, mas esse um braço só não tem tanto problema mais. Arremesso de meia distância agora do time do Spartans, a bola acaba não caindo do camisa 6, Fábio aí reforçando o Spartans temporada vindo direto do time Hooper. Não converte a bola em 3 aí o Jordan, a bola aberta aqui na direita pro Igor, gira pra essa marcação. Contato do Cid aí, acabou procurando o contato. Segundo a arbitragem, ele acaba fazendo a falta nesse contato também. Primeira falta do Cid é a recém. Segunda mesa. Fundo bola a ser cobrada na sequência. Jordan com ela. Parece o Igor já recebe. Tá com vontade. Tá querendo o jogo. Ele entra na marcação do Vicente agora. Tem contato por aqui. A bola segue viva. Consegue recuperar o Vicente. Passe no meio do Paolo. Lafa com muito contato pra cima dele. Roubo do Patrick pra cima do Vicente, bola segue viva, aliás, ele recupera. Reclama de caminhada aqui o GNG, eu vou dizer, bloqueio do Paolo, segundo, terceiro na partida pra ele. Roubado do Cid pra cima do Vicente, meteu duas bolas de três no primeiro quarto, mas no segundo já é o segundo erro dele. Filtração agora aqui do time do GNG, não converte a bola o Lafa. Trocando figurinha assim o jogo fica melhor pro time do GNG. Fábio se joga na bola aqui, Maurício recupera, ataca pelo meio, Igor com ela, faz a finta. Três jogadores em cima dele, recupera o Lafa, 2 contra 1. Lafa contra o Paolo, perde o controle da bola, passe contra, pro Fábio, é demorado. Fábio agora já com a bola. Vai tranquilizar o ataque, 10 segundos, final de ataque. Abertura no próprio Cid, tem espaço, paga pra ele o arremesso, ele mesmo faz o arremesso, não converte. Rebote ofensivo do Lafa, floater dele, Hermolson ter bom no jogo de basquete. Tempo! Técnico Grêmio Náutico Gaúcho, rápido intervalo, já voltamos. Estamos de volta, depois temos o técnico GNG, Igor abre aqui no Caio, Maurício também enquadra aqui como uma opção do perímetro, acaba recebendo 10 segundos, final de ataque, passou pelo primeiro como 15, bota a bola lá dentro, o garrafão acabou não vindo na ajuda,
Mais 2 pontos de NG. Pede a bola na virada aqui o Patrick. Chega na esquerda no Eliezer, virada de jogo embaixo, converte mais 2 pontos, Spartans. E pontua então no segundo quarto. Jordan com o passe de costas para o Paolo, acaba não achando o companheiro. Bola dividida por aqui, não consegue ficar com ela o Fábio, bola sai pela linha de fundo e é do GNG. Vamos para os comentários da live aqui então. André Luiz participando na live aqui, jogador do Spartans, que atuou muito bem no passado e agora não pôde estar presente na partida de hoje. Fadeaway do Maurício aqui então não converte, briga pelo rebote, Fábio com ela mais uma vez. Acelera pelo meio e virar jogo no Patrick. Bola desviada, segue com o Spartans. Mais comentário do André Luiz aqui então. Que isso, hein? Como assim? Falta eu aí, cara. Realmente, o André poderia fazer diferença no elenco do Spartans, com certeza. Converte a bola de 3 o time do Spartans. Cid, o nome da fera. Dá esperança para o torcedor do Spartans aí, que já lota a transmissão. Chegamos a ter 80 pessoas simultaneamente aqui vendo a live. Muito obrigado pela audiência. Virada de jogo por aqui. Salva a bola o Cid, mas sobra com o Jordan. Atrás da bola aqui no ataque. Arremessa de 3, não converte. Briga pelo rebote. Sobrando no Maurício. Gira para cima da marcação. Abertura no perímetro, cai com ela. Igor com a bola agora. Gira para cima da marcação. Caminhada. Falta dele antes. Quando ele faz o giro, ele para muito tempo com a bola na mão. Realmente tem que configurar que esse contato veio antes dele perder o tempo da jogada, né? Mas vai pro lance livre aí, então, o Igor. Comentário aqui do Matheus Henica, time do GNG, ele dá trabalho na prata, hein? Time muito organizado. E Maurício Monstro, Foguinho, então. Elogios do MVP da LBA 2023 aí pro nosso querido Maurício, MVP da Bronze. O jogo reconhece o jogo, né? E Eduardo Cadu torcendo pelo Cid, Eliezer e Patrick. Até agora, realmente, um pouco mais difícil pros três, mas da Rosa tem o lugar do Igor. E muito celebrado pelo banco de NG aí, atuando muito bem. Muito intenso o jogo inteiro, brigando por toda a bola. 28-11, placar oficial. Falta marcada aí, então. Bola vai seguir com o Spartans. Falta do Maurício aí, então. Primeira falta dele. Passe no meio aqui, no Cauê. Infiltração agora do Persício para a bandeja do Fábio, a bola acaba não caindo. Comentário do Pastor que ninguém passa a bola para o Eliezer, polêmico, tá? Converte a bola aqui o time do GNG, eu acho que vai valer, tá? A falta foi antes do Caio, acabou caindo, eu nem peguei porque tinha apitado antes. Mas que momento, tá? Para dar mais moral ainda pro jogador e pro GNG. Eliezer marcando aqui o Caio, briga pelo rebote, bola no pé do Persício também, claramente defendendo como zagueiro. Persício que é ex-jogador aí do time do GNG então. Então tem uma história pessoal aí envolvida com os jogadores do próprio GNG. Finta pra essa marcação aqui do Jorge, aviaram o Paolo, acaba achando a tabela. Finta aí do Cid, tenta o passe embaixo, a bola sobra com o GNG. Acelera aqui o Maurício, drive de jogo. Jordan pra 3, nada feito. Bola sai pela lateral e vai seguir com o time do Spartans. Comentário sobre o Eliezer, ninguém passa a bola para o Eliezer. Cara, ele não fez, se eu não me engano, nenhum ponto o jogo inteiro. 2 quartos em quadra. Se ele não recebeu bola,
também não sei o que, que ele tá fazendo em quadro, tá? É difícil defender dessa forma, assim. Arremesso de três dele agora, não converte. Rebote pro da Rosa. Maurício acionado no ataque, Eliezer na contenção. Andou também à esquerda aqui pro Maurício, virar de jogo acontece. Defende o passe aqui o Fábio. Tenta a finta pra cima na marcação, Lafa pra cima de 2-3, perde a posse de graça. Não sei o que tá fazendo aí o time do Sparta nesse quarto. 6 minutos passados, se eu não me engano, 5 pontos convertidos apenas nesse quarto pro time do Spartan. Sparta, desculpa. Spartan, claro, esse time de alguns jogadores aí em quadra, tanto o Lafayette quanto o Vesner, os dois em quadra. Saindo o Maurício pro GNG, entrando aí o Cauê, de ordem com a bola agora. Virada de jogo aqui pro Cauê, arremesso de 3, é curto. Fábio no rebote. Pinta aqui pelo meio, procura uma opção. Passe no meio no NAP, bandeja esquerda não converte, não acha que faz ataque, tá? Falta o Lafa, reclama da arbitragem na sequência, sem receber a técnica. Ele realmente faz ali com o braço esquerdo, pressionando na hora do rebote. Mas daí vai de tu achar que ele realmente faz esse movimento usando da força pra impulsionar o adversário. Pra mim ele não faz a alavanca depois que o adversário é deslocado ali pra mostrar que tá com força. Mas beleza. Aí pra entender que ele realmente acabou botando força ali na hora de deslocar o adversário. Mas foi o ataque marcado. Fadeaway do Jordan, a bola acaba não caindo. Rebote de GNG. Acelera aqui. O Persist jogar perfeito, reclamar pelo banco aqui do GNG. Como caminhada, mas até agora pra mim jogada impecável. Virada de jogo, roubo do Cauê pra cima do ex-companheiro Persice. Virada de jogo aqui no da Rosa. Sobe contestado, falta do Lafa aí pra cima dele. Vai pro lance livre o da Rosa. Eduardo Cardoso chamando ele de volta pro time da CF Canoas. Então, ao vivo com a intenção de aliciamento aqui no chat da transmissão. Pastor Cristiano não perde tempo. Cara, tem mais um tempo só pra pedir. E talvez realmente esteja no momento já de pedir, tá? Concordo com o pastor nessa. Saindo lá, afetando o Dino aí no time do Spartans. Vesner pedindo jogada. Au! Corta esse. É praticamente a chifra, né? Os pivôs fazendo corta aí pro armador. Bola sobra no Vesner de novo. Arremesso de meia distância. Bota a bola lá dentro. Jordan na fila, vai pelo meio. Nap com quase roubo aqui. A bola segue viva. Contado pra cima do da Rosa. Lateral pro GNG cobrar. Quinta falta do Spartans já. E vai pro lance livre então da Rosa. Estourou em coletivas o time do Spartans. Substituição GNG aqui então. Bola já com o time do Esparta. Abertura na esquerda aqui pro Fábio. Persiste agora com ela. Passe no meio. Infiltração do Nap pro gancho. Não acha a cesta. Bola com o GNG. Virada de jogo aqui do Caio. Ataca a marcação da bandeira, sofre o contato, sem falta, segundo a arbitragem. Mais 2 pontos pro GNG e sai como quem não, nem sentiu nada. E o Caio também, não fez diferença pra ele na jogada, finalizou com maestria. Pode mandar mais, aí mandou o recado o Caio. Abertura na zona morta, no Persiste, arremesso de 3, airball pra ele, airball no jogo de basquete. GNG com a bola agora. Da Rosa recebe abrindo na esquerda.
Arremessa de três, não converte. Vôlei aí do Fábio para deixar a bola no armador Wesner. Mesa, me vê um tempo depois dessa posse, se cair a bola. Pede mais uma jogada aí o Wesner. Tem espaço para a meia distância. Bota a bola dentro e a bola nele nesse quarto, né? O pessoal fala os comentários sobre ser o Eliezer, sobre ser o Fábio. Claramente a bola no Wesner é a bola para o espaço desse quarto. Da Rosa com a bola agora. Abertura na zona morta. Arremessa de três. Lá dentro! Cauê pro time do GNG. Abre muitos pontos na frente. A matemática do narrador não funciona. 21 pontos de diferença aqui, então. Na Arena Dunk Park, em Porto Alegre. No finalzinho do segundo quarto. Tempo técnico GNG. Rápido intervalo, já voltamos. Estamos de volta. Fundo bola a ser cobrado para o time de GRG. Último minuto aí do segundo quarto. Ataca a marcação, maravilha de esquerda, sofre o contato e vai para a rede de lance livre aí. O Carlos, ele que entrou há pouco aí no segundo quarto. O Lucão entrando em quadra também para completar o quinteto. Cauê, Vicente e da Rosa. Segunda falta aí, aparentemente, do Nap. Então vai se complicando o Sparta de várias formas diferentes. Não se acha em ataque. Quer dizer, o Wesner realmente acaba dando mais gás aí pro time do Sparta no ataque. Mas segue com dificuldades ao longo da partida e problemas de falta de dois jogadores importantes aí pro time do Sparta, como o Nap. Podem vir a estourar um problema no segundo tempo. Fábio com a bola agora. Wesner com ela. Trabalha contra a zona 2-3. Bola agora no Dino. Vinda pra cima da marcação. Abertura aqui no Fábio. Passe bem meio esquisito. Ele faz o arremesso. Acaba não convertendo. Consegue salvar a bola o time do Spartans. Sobe o Wesner. Até aqui destaca o Spartans pra mim. Últimos 30 segundos, segundo quarto. Da Rosa já com a bola. Entra pedindo aqui o Lucão, arremesso acontece, ele não consegue pegar o rebote. Persiste com a bola agora. Vai na bandeja, sexta a falta, Spartans, diferença cai para 18 pontos, podendo chegar a 17. Desculpa, chega a 17 pontos, podendo chegar a 16. Importante para o Spartans realmente terminar esse segundo quarto um pouco de aliviado, um pouco de esperança, né? Porque começo desastroso de partida do time do Spartans. Bola já com o Vicente, passa no meio da Rosa. Tenta o arremesso, não acha nada. Final do segundo quarto, não valeu o arremesso e quase cai também a bola do Wesner. Seria segundo na partida aí. Que não ia valer, mas que ia estar caindo. Raro de ver isso. Intervalo de partida, já voltamos.
Estamos de volta com o comecinho aqui do terceiro quarto. Bola já com o Spartans. Vesner com espaço, não converte a bola de três. Já. Essa coisa, né? Convidaram, ele tenta punir. E tem mesmo, realmente. Tá com o protagonismo do jogo até agora pro time do Spartans. A bola é nele, ele sabe disso, tá confiante pra isso. E se ele arremessa a bola, mais sinais de preocupação pro Spartans. Bola agora com o GNG, fim do Jordan, pra cima do Dino, arremessa no fadeaway, não converte, briga pelo rebote, Nap com ela, tem na velocidade do Dino aqui, uma opção e já é acionado lá dentro. Baita ação do Dino na jogada defensiva e ofensiva. E o Nap também aí, conseguindo ganhar o rebote pra cima do Paolo. E na sequência, acionando o companheiro Dino. Jordan com ela agora. Quinta pra cima, sofre o contato do Dino aqui, o passe embaixo do Paolo, bloqueio do Nap pra cima dele! Pula 3 metros de altura ali o Nap e consegue buscar a bola. Fenômeno, tá? O highlight defensivo do Nap agora, ele deve ter uns seus 10 centímetros, talvez 15 a menos que o Paolo. Então, baita jogada do pivô do time do Spartans aí. Principal jogador ainda no elenco aí, atuando pro time do Spartans em 2024. Desculpa, principal jogador de 2023, atuando em 2024 aí pro time do Spartans. Vesner com a bola agora. Passa embaixo no Fábio, caminhada segundo a arbitragem. Realmente, acho que pode ter tocado a base aí o Vesner, acabou procurando vários ângulos para fazer esse passe. A arbitragem acusa ele ali de ter trocado o pé de apoio. Eliezer posicionado para entrar no time do Spartans logo na sequência. Bloqueio para cima do Jordan. Paolo na finta, sobe de meia distância, bota a bola lá dentro. E o Paolo é isso aí. Se tu vai na primeira bola, ele passa livre, leve, solto, pulando mais que o aro aí. Pra finalizar uma bola mais tranquila, persiste no bloqueio do Paolo! Trabalhando os dois lados da quadra, Jordan na bandeja, manda a bola dentro. Baita começo de quarto pro GNG. Vesner com a bola. Pede o corta no armador. Tem espaço o Vesner. Arremessa de três, não converte. Rebote do persiste. Pinta pra cima do Paolo. O próprio Vesner com a bola agora, mais um bloqueio do Paolo. Fábio já com a bola. Abertura no persiste. 10 segundos finais de posse de ataque. Passe embaixo do Fábio, feira o way dele, não converte. Nap no roubo, no rebote para cima do Caio. Gira para cima da marcação aqui, o Vesner bloqueado pelo Paolo, vai bater recorde. Virada de jogo, time do GNG, Jordan na bandeja, bota a bola dentro. Abre 20 pontos o time do GNG. Vesner com a bola agora. Abertura no persiste, tem espaço. Deixadinha no próprio Vesner. Ataca pelo meio. Sofre o contato. E vamos ter que ver se era nível 6. O próprio Matheus aqui, árbitro. Um dos árbitros da partida sinalando que era dois lances mesmo. Cid entrando no lugar do Dino aí então, pro time do Spartans. Converte o primeiro lance aí então, o Vesner. Fred, comentário que nem parece o time do Spartans do ano passado. Realmente. Inclusive, como eu já falava no Infocasts, que o elenco do GNG é muito mais conservado do projeto do ano passado
que o do Spartans, acho que tem 4 ou 5 do elenco do ano passado, do Spartans ainda no elenco, enquanto do GNG é praticamente mais da metade. Então, não é o mesmo elenco, não é o mesmo... não seguiu um projeto, né, na verdade. Começou praticamente do zero. Então acho que é um dos principais fatores aqui que explica essa diferença tão gritante no placar. Diferença aí que chega agora a 20 pontos. E comentário do Bruno Oliveira aqui na live também. GNG vai castigando a transição, inclusive o comentário que eu li anterior ali nem parece time do Spartans ano passado, foi do Fred, pivô do elenco do ano passado. E agora o comentário do Bruno Oliveira, GNG vai castigando a transição, mas só castiga porque erra no ataque o time do Spartans, né? E não conserta o balanço defensivo também. Segue com times em quadra mais pesados, perímetro com dificuldade de realmente repor a defesa, e bola de 3 do Maurício, MVP da Bronze 2023 aí então. Veio do banco e veio quente. Gritos de MVP já ecoando na arena do Ing Park. Tá cedo pra chamar de MVP? Falta do Paolo agora no time de bloqueio. Falta pra cima do Cid. Vai pra de lance livre aí o pivô do time do Spartans. Substituição no time do Spartans, saindo do Persis, entrando Vidalete. Pra Paolo saindo aqui então pro time do GNG. Jordan com a bola agora. Tenta virar de costas! É o GNG! Magic Jordan ao vivo aqui então. Que assistência maravilhosa pro pivô do time do GNG, que entrou no lugar do Paolo aqui então. O camisa 92 do GNG. Pivôzão Felipe. Ele mesmo tá pegando o rebote agora, depois do lance livre. Não converte o arremesso agora o Maurício. Rebote do Spartans. Comentário do Fran Paulo Bernays, GNG. Não consigo ver o resto da mensagem, mas comenta essa coisa aí, meu querido Francisco, pra subir a mensagem aparecer pra mim aqui. Todo mundo conhece, informação que chega, camisa 92, Felipe, aí, pivô do GNG, conhecido mais por Amaral. Mazardo entrando agora no lugar do Nap. Passe embaixo agora aqui pro time do Spartans. Entra o giro pra cima, marcação, a bola sobra com o Gaúcho. Filtração agora do Da Rosa, bandeja esquerda, não acha a cesta. Ele acelera agora a contenção do Eliezer. Jordan também tenta parar a bola. Floater do Eliezer, acaba não caindo. Vidalete, filtração pelo meio, passe embaixo, Jordan com ela. Acelera agora aqui pelo meio. Tenta o giro, gancho dele, bota a bola dentro. Terceiro quarto dominado pelo Magic Jordan. Ele é pra 3 agora na resposta, não converte. Mazardo no rebote, tem espaço. Queria o passe embaixo no Vidalete. Arremesso de 3 do time do Spartans, a bola acabou não caindo. Gira pra cima da marcação aqui o Maurício. Passe embaixo, time do GNG, infiltração do Caio, virada de jogo no Felipe, bola de meia distância, a bola acabando caindo. Arremesso de 3 agora do Eliezer lá dentro. Passa a respirar um pouco aí o time do Spartans, 50-27 para placar oficial aqui na Arena Dunk Park. Jordan com a bola agora. Faz o link pra cima da marcação.
Arremessa de 3, não converte. Eliezer no rebote. Passe no meio aqui pro Nap, pro Cid, desculpa da finta, não cai a bola dele, vai pro lance livre. Francisco de Oliveira, Paulo Berles, GLG, lenda do basquete gaúcho, então, nos comentários da live aqui. Agora aqui já no Maurício. Bola chega no Jordan, vai na infiltração. A arremesso dele é curto. Arbitragem confirma então os 2 lances pro Jordan. Mazardo, virada de jogo na esquerda pro Vidalete, ataca pelo meio, tenta virar de jogo, sofre a falta, vai pro lance livre Vidalete. Vicente tá no lugar do Maurício aqui pro time do GNG. Agora já com o time do GNG, os 2 times estourados em falta, o Jordan no próprio rebote converte mais 2 pontos. Fábio com a bola agora, arremessa de 3, não converte. Bola sai pela linha de fundo e é GNG segundo a arbitragem. Vicente já com a bola, virada de jogo acontece. Caminhado Cauê aparentemente. Edson entrando aí no lugar do Mazardo. Vicente, mata o cara aí no meio. Arremesso do time do Spartans, 3 pontos, Eliezer. Se de um lado tem Jordan no terceiro quarto, do outro tem o Eliezer. Arremesso 3 do Caio, a bola acaba não caindo, Eliezer no rebote. Acaba não acelerando tanto, acaba procurando a opção de passe, finda pra cima do Jordan. Ataca pelo meio, bandeja esquerda, não converte. Rebote do GNG, Caio acelera. A marcação vem pra cima dele, domina a bola, falta. Fábio realmente parecia ter entrado em contato com o braço esquerdo do Caio. Na minha visão aqui, talvez o Yuri tivesse encoberto o árbitro no lance. Arremesso 3 do Edson, a bola acaba não caindo, o Jordan acaba puxando ele fora do lance aqui. Fábio na bandeja esquerda não cai. Cai na bola agora. Jordan aparece pedindo a bola, passa do primeiro, não acha a bandeja. Fábio com a bola agora. Abertura na esquerda. Arremesso de 3 do Eliezer lá dentro!
terceira dele só nesse quarto. Chega a 19 pontos de diferença na partida. Arremesso do time do GNG, não cai a bola. Falta de ataque, hein, marcada. Falta 32, estou vendo o dia do Cauê. Agora 22, ou 92. 22 eu acho que é o Paolo, mas eu vou confirmar nos bastidores, já volto. Rápido intervalo e já voltamos. Estamos de volta, um minuto para o final do terceiro quarto, bola com o Spartans, Patrício com ela, infiltra pelo meio, sofre o contato, sem falso na arbitragem, bola com o Cauê. Abertura na esquerda, finta aqui do Jordan, arremessa de três, lá dentro! Se de um lado tem Eliezer, do outro tem Jordan. Budalete com a fita para essa marcação, ataca pelo meio, arremesso de meia distância, não cai a bola. Jordan com a bola agora, arremessa de três, não converte. Virada de jogo por aqui no Eliezer, ataca pela esquerda, falta do Jordan, vai para dois lances, aí o Eliezer. Os dois aí, o Eliezer, pelo que eu entendi, teve direito a mais um, porque teve complicações ali no garrafão, parte do GNG, se eu não me engano, do Igor. Bola aí com o Cauê, ataca pelo meio, toda virada, a bola segue viva, Igor com a recuperação, bloqueado, sobe no Cauê, Vicente com ela agora. Tem que arremessar, viradinho acontece! Final do tempo de ataque aqui, um segundo no cronômetro ainda pro time do Esparta. Joga essa bola para ataque e reza para arremessar. Edson recebe, feira o E dele, não acha a cesta, final do terceiro quarto, rápido intervalo, já voltamos.
Estamos de volta, Maurício com a bola para o time do GNG. Agora é realmente fazer o dever de casa, conseguir trazer a vitória na estreia contra um dos favoritos ao título também. Mas por enquanto tem basquete, o Paulo não quer nem saber, passa no meio dos adversários, acha mais dois pontos pro time do GNG. Eliezer com a bola. Passe embaixo aqui é no Edson, não acha o reverse, rebote ofensivo aqui é do Lafa. Ele contra o Cauê. Briga pela posse por aqui, bola presa. E vai seguir com o time do Spartans. Deve ser GNG, né? Foi falta, na verdade. Quinta falta do jogador do GNG, aparentemente. Bola presa marcada aqui, então. Arbitragem aqui, mais uma vez, salvando a transmissão, né? A gente aqui criticando a arbitragem, falando mal. E a arbitragem salvando a gente. Passe embaixo aqui pro Paolo. Inclusive eu vou perguntar pra arbitragem depois o que foi a sinalização de 5 pra mesa aqui depois do lance. Roubo do Vidalete por aqui. A bola sobra no Patrick, vem na bandeira direita. Acha a cesta. Virada de jogo, entrega de graça a posse aqui o Cauê. Eliezer com ela. Corta pela direita do Edson. Dobra a marcação, Edson com ela agora. Bola sobra o Patrick no perímetro. Arremesso de 3. Airball para o Interball no jogo de basquete. Ia se criando um clima terrível por aqui de reação. Mas o Patrick não converte a bola de 3. Bola aqui no Maurício. Acelera para cima do primeiro. Tem 4 do Esparta em cima dessa bola. Deixaram da Rosa livre. 60-39. E para os meus ex-companheiros de Esparta aí 2023. Muita jogada, marcação zero aí, que realmente sobrou alguém livre. Dessa vez, 4 de uma vez só na bola. Patrick na bandeja, não acha a cesta agora. Paulo no rebote, ligação pro da Rosa. Vem na bandeja, tapa na bola ali, pegando o adversário também. Vai pro lance livre da Rosa. Lembrando a todos os 65 espectadores aí simultâneos nesse momento, para deixar o like se tá curtindo a transmissão aí. A qualidade realmente, para mim, assim, durante as testagens, né, acabou melhorando para essa rodada. Uma boa parte aí pela parceria vinculada com o Fox Sports também. Da Rosa agora com o segundo lance livre. Chore, Kai! Ele entra com a bola agora. Arremesso 3 dele é curto. Maurício já com ela. Virada de jogo. Igor recebe aberto. Vai na bandeja, passa no meio de 2, como quis, ninguém pegou ele na marcação. Mais 2 pontos de NG e pra mim, vaquinha deitou já, tá? Pra mim é vitória já na estreia de NG, mais um turnover do Lafa na partida. E aí, Igor? Lateral cobrada pro time do GNG. Maurício com a bola agora, fita pra cima do Eliezer. Bloqueio do Igor pra cima dele, abertura no Paolo, fina do Paolo, infiltração pela linha de fundo, tenta a virada, a bola sobra com o Spartans. Vidalete na fita dupla por ali, passou de 2, voltou a marcação do Maurício, Edson acionado. Bola aqui na esquerda sem margem, Eliezer com ela. Toca a marcação aqui pela linha de fundo, não acha a cesta. Sobra no Lafa, arremesso de meia distância, não converte também. Vidalete para 3 pontos para o time do Spartans. Seis minutos e meio para o final da partida. Filtração agora de NG, converte aí o Maurício. Paulo, aqui
Bloqueio do Paolo, mais um pra ele, tá perigando esse recorde. Virada de jogo aqui, Cauê no reverse, sofre a falta pro lance livre. Saindo o Edson para entrar o Cruz, camisa 16. E entrando o Cid agora. Tempo técnico, na verdade, não se decide o que é o Spartans. Rápido intervalo, já voltamos. O time do Spartans, quinto do Eliezer por aqui, sofre a falta da marcação. O GG fica na bronca porque o Eliezer estava encontrando o adversário pós-lance aqui. Então é realmente polêmico, mas é 30 aí do GNG, Samuel, que estava no lance. Comentário na live até para trazer informação aqui. Yomar Freites. Tomás, Spartans são 22, eles já estavam treinando faz tempo, eu só fui quarta passada, prioridade para quem treina. Então, como funciona aí a prioridade do elenco que vai para o jogo aí, para o time do Spartans, o Elmar acabando sendo cortado aí da relação para esse jogo, por estar entrando no projeto aí há menos tempo. Sobe então aqui o da Rosa, Cid com a bola agora. Grade de jogo. Falta dupla agora, marcada pela arbitragem. Camisa 5 do Spartans, Eliezer. E 30 do GNG. Os jogadores acabaram recebendo essa falta aí. Um para cada lado. Cauê saindo, tendo em quadra Carlos, camisa 70. Na sequência, um jogão de bola. Ginástica e Pô Bolcheviques, reedição da final de 2023 da Série Prata. Bandeja esquerda do Carlos, bota a bola dentro do GNG. Dois pontos, mas não tinha atualizado em um lance livre do GNG neste quarto. Ele entra com a bola agora. A dobra em cima dele acontece. Virada de jogo que era no Cid da Rosa com a roubada. Filtração agora aqui da Rosa, bandeja de esquerda não converte. Arremesso de meia distância agora, o Carlos não cai de novo. Fundo bola, Spartans. Saindo da Rosa aqui pro time do GNG, pra entrada do Bruninho. Saindo Cid pra entrada do Mazardo aí no time do Spartans. Come on.
Patrick com ela agora. Tenta pra cima a marcação, passe aí embaixo. Bola roubada aqui pelo Vicente. Desculpa, Samuel, camisa 30. O roubo no último lance foi do Samuel. Ele tá pedindo na zona morta agora, já recebe. Procura a melhor opção. Cadencia com o Maurício. Tendo giro pra essa marcação. Dobra em cima dele, acontece. Samuel livre. Tem espaço, arremesso de 3. Não converte. Rebote aqui do Paulo. Passe embaixo, não cai a bola do Carlos. Fábio joga a bola à frente. Floater dele, não cai a bola. Patrick com a bola, joga no chão, acaba caminhando, perdendo apoio no chão. Substituição pro time de NG, saindo Maurício, entrando Jordan aqui então. 4 minutos e 15 finais de partida. Maria Fernanda torcendo pela camisa 30 aqui na live então. Que momento! Carlos com a bola, sofre o contato aí do Fábio. Lateral pro time do GNG. Perdão. Camisa 17 em quadra é o Fabiano, irmão gêmeo do Fábio. Acontece cobrança lateral aqui, Carlos com ela. Fabiano brigando pela posse, consegue manter ela. Ou pra cima do Bruninho ali, antes de sair pela lateral, consegue jogar a bola no adversário. Fábio e Fabiano ao mesmo tempo em quadra, agora é o Fábio. Abertura aqui no Patrick, ele contra o Carlos. Dificuldade de passar da marcação, agora sim falta do Carlos. Terceira falta coletiva recém do GNG. Esparta já tem 4. Cobrança da linha de fundo. Abertura na esquerda, step back do Mazardo. Não acha sexta, achou o aro pelo menos. Virar de jogo aqui, chega no Jordan. Gira pra cima da marcação. Filtração agora pro bloqueio do Nap. Mazardo com ela agora, joga na frente pro time do Esparta. Fabiano com o Eurostep, não acha a bandeja esquerda. Bruninho com ela, passe no meio, se acovardou na hora da cravada, o banco inteiro do time do GNG tinha levantado aqui. O narrador estava mais que pronto para soltar o grito. Dessa vez o Paulo deu uma finta na gente aqui também, né? 3 minutos finais de partida. Bola no time dos Pardos ainda, passe no meio, Fábio com ela. Abertura no Fabiano, não consegue o domínio, passe ruim aí do Fábio. Acelera agora aqui o time do GNG, reverse do Carlos, bola dentro. Não cai a bola de 3 aí do Patrick. Jordan com a finta agora, ataca pela linha de fundo, faz o giro, passe no meio no Carlos, a bola segue viva. Abertura aqui no Bruninho. 2 segundos finais de ataque, fadeaway do Jordan lá dentro. Transição rápida do Spartans, 2 pontos fáceis, conversão aí do Fábio. A fera pra entrar aí que tá aparecendo na tela é o Lucão, pivô do time de NG aí. Querendo entrar aí no finalzinho de partida. Remete 3 do Jordan no meio da rua, dessa vez não cai. Paulo no rebote ofensivo, não cai a bola dele também. Nap no rebote. Jordan recupera a bola agora, vem na velocidade, contato pra cima dele. A bola sai pela linha de fundo, agora sim substituição. Entrando Lucão pro time do GNG. Entrando camisa 36 também pro time do GNG. Paola então, saindo de partida aplaudido, provavelmente destaque, tá? O que o possível destaque de GNG fez em pontos, ele fez em bloqueio. Deve ter 1 milhão de rebotes, mais pontos. Bruninho com rebote ofensivo agora pro time do GNG. Último, 1 minuto e 20.
Virada de jogo pro time do Spartans, a bola sai pelo meio de fundo e é do próprio Spartans. Gigantesca vitória aqui do time do GNG. Uma partida aí que, por seu devido mérito, foi enaltecida como deveria. Duas equipes aí que, por elenco no papel, vão brigar por mais. Por projetos que vêm desde o ano passado, demonstravam que brigariam por mais. Hoje, apenas quem demonstrou isso foi o time do GNG. Spartans ainda a se provar na Série Bronze, daqui a pouco realmente não vai ter concorrência, aí vai ser apenas o GNG passeando a temporada inteira. Bloqueio do Lucão para comemoração logo na sequência. O banco inteiro do GNG levanta. E é nesse tipo de festa aí que vai comemorando sua primeira caminhada agora do Fábio, hein? Mas 2 pontos Spartans. Como eu venho falando, temporada talvez seja para demonstrar que está um nível acima da bronze, aí o time do GNG ganhando por praticamente 30 pontos de diferença no principal concorrente no papel aí deles. Vamos ver se alguém consegue fazer frente à máquina GNG ao longo da temporada. Últimos 5 segundos de partida e vai se sagrando aí o primeiro colocado da Série Bronze, Grêmio Náutico Gaúcho, em cima do maior rival dessa Série Bronze, o time do Spartans. Eu fui Lucas Oliveira na sequência de Nashka e Bolcheviks, uma reedição da final da Série Prata ano passado. Muito obrigado e até a próxima.